Estamos começando mais um Agropapo, seu talk show do novo agronegócio aqui na Altivia TV da internet. Novo agronegócio por quê? Porque o novo agronegócio é cada vez mais digital, mais mobile, mais sustentável, mais urbano, agronegócio urbano, sim, agricultura nas cidades, agronegócio conectado com o consumidor, temas relacionados à saúde, por exemplo, e tudo isso que o Agropapo trata justamente aqui na Altivia TV da internet. Bom, o Agropapo trata também de outros assuntos correlatos ao setor, ao agronegócio, enfim, além da política, economia, tecnologia, legislações, também outros assuntos, a gastronomia tem tudo a ver com a agricultura, justamente entretenimento, questões de entretenimento, questões de cultura, de turismo rural, enfim, moda também. Recentemente, por exemplo, a Associação Brasileira dos Produtores de Algodão fez uma iniciativa importante, por exemplo, na São Paulo Fashion Week. Nós vamos trazer aí gente aqui da Abrapa para contar isso, justamente um processo de valorização aí do algodão. Bom, nesta edição do Agropapo, seu talk show do novo agronegócio aqui na Altivia TV da internet, nós vamos tratar aí justamente da questão digital, que vem justamente a agricultura digital vem num boom aí neste ano, neste 2016. Isso vai se reforçar cada vez mais no sentido aí de ganhos de produtividade, reduções de custos, de promoção de eficiência no campo. E o Agropapo foi conversar, foi descobrir um pouco mais de uma iniciativa aí promovida justamente pela Famato e o Senar, de um novo esforço aí de aproximação entre produtores rurais e startups que tenham ou que possam vir a ter soluções para o agronegócio. O Agropapo conversou aí com o presidente da Famato Senar, o Rui Prado, que ele, em primeiro plano, ele vai dizer aí por que que o agricultor brasileiro, por que que o produtor rural tem que ser cada vez mais digital. Roda o VT. A tecnologia é uma ferramenta que nós temos que usar, não importa se estamos no meio urbano ou no meio rural. E nós, produtores rurais, precisamos também de tecnologia de informação para aumentar a produtividade, para diminuir os custos, para conseguir enxergar todo esse mecanismo de produção. Portanto, eu não vejo como, hoje, no século XXI, nós não utilizarmos cada vez mais as tecnologias de informação também no campo, que é o nosso caso. Bom, na segunda parte da entrevista com o Rui Prado, presidente da Famato Senar, ele explica aí de uma maneira mais profunda justamente o que é essa iniciativa aí, desencadeada aí pela entidade, capitaneada pela entidade, iniciativa chamada AgriHub. Ele explica o que é esse esforço, essa plataforma de agricultura digital. Roda o BT. AgriHub é uma rede de tecnologia, uma rede de inovação tecnológica e informações no campo. Nós, a partir deste conceito do AgriHub, nós do Sistema Famato Senar, estamos criando esta rede. Essa rede vão participar produtores rurais, startups, investidores, enfim, todos que têm interesse em tecnologias de informação no campo. E a partir do momento que unirmos todas essas pontas, os produtores vão apresentar os seus problemas e as empresas de tecnologia vão apresentar as soluções, e com isso todos sairão ganhando, um resolvendo os seus problemas e o outro podendo ter mais um produto para estar no mercado. Muito bem, o Agropapo conversou também com o Eigler de Paula, que é o CEO dessa iniciativa, o CEO da AgriHub. Ele vai contar para os webtelespectadores, webtelespectadoras do Agropapo, seu talk show do novo agronegócio aqui na Altivia TV da internet, justamente como é que vai funcionar na prática o AgriHub, essa iniciativa. Roda o BT. AgriHub é uma rede de inovação para agricultura e pecuária, que identifica os problemas dos produtores e conecta os principais elementos para desenvolvimento de tecnologia para eles, que são empreendedores, desenvolvedores, fundos de investimento e instituições de relevância. Na prática, o AgriHub ele tem três grandes frentes. A primeira grande frente é o estímulo à criação de redes de produtores que são geridas por eles mesmos, mas que têm a mente aberta para abrir áreas das suas próprias propriedades, para teste de tecnologia e para discussão desse tipo de tema. A segunda grande frente a gente chama de ideação, ou desenvolvimento de novas ideias, que é quando a gente pega problemas e desafios que os produtores identificaram deles mesmos e coloca para a comunidade tentar resolver. A terceira grande frente a gente chama ela de conexão AgriHub, que é quando você tem uma solução um pouco mais madura e eu coloco ela para fazer o processo final de market fit, ou seja, o processo final de adequação da tua solução à realidade do Mato Grosso. Muito bem, na segunda parte da entrevista, o Eigler de Paula, CEO aí da AgriHub, ele vai contar justamente quais são as áreas da agricultura
agricultura e da pecuária que mais vão demandar aí soluções de tecnologia da informação e que serão objeto aí de atuação justamente da iniciativa da AgriHub. Roda o BT! Costumamos dizer que nós temos quatro grandes verticais que nós recepcionamos no AgriHub. Primeiro, são tecnologias, métodos e processos para aumentar a produtividade do campo, para reduzir o custo, para agregar valor à produção, facilitar a logística e distribuição e facilitar o seguro e financiamento rural. Muito bem, acompanhamos aí entrevistas com Rui Prado, presidente da Famato Senar, e também com Wegler de Paula, CEO da iniciativa AgriHub. Mais uma novidade aí do Agropapo, justamente aí dentro desse universo da agricultura digital. Bom, no segundo bloco desta edição, teremos aí a participação do nosso colunista mais que especial, Fábio Halston, da Parallax Consultoria, que vai dar uma geral aí justamente aí de como é que andam os mercados das principais commodities. Bom, não deixe de acompanhar aí o Agropapo nas redes sociais. Acompanhe todas as novidades lá no nosso Facebook, facebook.com/agropapo. Agropapo também está no Twitter, que é @agro_papo. No YouTube oficial da AltiV, só digitar AltiV lá na busca do YouTube. E também o canal oficial do Agropapo no YouTube, que é youtube.com/agropapo. Bom, vamos ao intervalo desta edição e voltamos rapidinho já. Vamos ao intervalo. Pecuarista, dobre seu lucro na seca com Vemax Virginia Messina. Veja o que especialistas dizem sobre esta tecnologia. E a Virginia Messina, na verdade, tem viabilizado um sonho de mudança da rentabilidade dos pecuaristas que participam conosco. Então, acho que a Virginia Messina é uma tecnologia que veio para ficar. Nós já temos vários clientes utilizando essa tecnologia com resultados fantásticos. Não dá para deixar de utilizar. Exija Virginia Messina no mineral do seu rebanho. Vemax Virginia Messina. A dose certa para produzir mais. As nossas recordações são os nossos maiores tesouros. Carregamos durante toda a nossa vida. Manipular, distorcer ou implantar falsas memórias, além de ser uma violência, é crime. Somos responsáveis por esse tesouro. Não promova alienação parental. Talvez você ainda não tenha ido à Câmara de Vereadores de São Paulo, porque ela fica longe da sua casa, né? Mas não tem problema, pois a partir de agora ela vai ficar bem pertinho de você. Vem aí Câmara no seu bairro, que vai ouvir todas as necessidades da sua região. Serão realizadas 32 sessões plenárias na cidade inteira. Tudo para que a gente possa ouvir as suas ideias e sugestões. Por isso, participe! É a Câmara de Vereadores de São Paulo indo ao seu encontro por uma cidade melhor. Pecuarista, dobre seu lucro na seca com Vemax Virginia Messina. Veja o que criadores como você dizem sobre esta tecnologia. Hoje, a Virginia Messina, no meu sistema de produção, ela é indispensável. O que eu estou tendo de resultado é justamente utilizando a Virginia Messina. A Virginia Messina realmente dá resultado. Já tenho recomendado para vários pecuaristas. Demorou, errou. Viu como é simples? Exija Virginia Messina no mineral do seu rebanho. Vemax Virginia Messina. A dose certa para produzir mais. O seu talk show do novo agronegócio aqui na AltiV, a TV da internet. Lembrando que o Agropapo tem justamente aí dois propósitos: justamente contar quais são as especificidades, as particularidades do campo para as cidades e ao mesmo tempo aí mostrar, enfim, para os tomadores de decisão do agronegócio, da agricultura e da pecuária, quais são as novas tendências de consumo. Bom, nesse segundo bloco aqui teremos a participação mais que especial do nosso colunista também mais que especial, Fábio Halston, da Parallax Consultoria, que vai passar aí uma geral aí nas principais commodities agrícolas. Fábio, mais uma vez, prazer contar contigo aqui no Agropapo, meu caro. Bom, o que a gente pode destacar aí desse último relatório da Parallax aí das principais commodities?
Bom, vamos começar por ordem alfabética, né? Vamos começar pelo açúcar, que foi impressionante essa semana que passou dos R$100 a saca, batendo preços nominais recordes. Certo. E preços reais já alta desde 2011, né? Mais alta desde 2011. O açúcar ele vem sendo pressionado principalmente por uma expectativa de que o mundo vai ter um déficit de açúcar. Perfeito. Né? Você teve uma produção muito baixa já na Ásia, o açúcar brasileiro tende a subir a produção, porém a safra deve terminar um pouco mais cedo também do que ela termina normalmente. Ela vai terminar agora já para novembro, a maior parte das usinas já deve estar encerrando a produção, o que também favorece no sentido do preço, uma vez que você tem mais tempo dessa eliminação de estoques. Né? Perfeito. Agora, uma coisa que pode dar uma segurada nessa alta nos preços, é a questão da China, que está vendendo estoques internos, né? Então isso pode também dar uma seguradinha nos preços, principalmente nos preços internacionais. Entendi. E dos grãos, o que a gente destaca aí? Começando pela soja, por exemplo. Bom, a soja a gente está observando agora já preços inferiores ao do ano passado, uma coisa que já não acontecia faz um tempinho, né? Quando você pensar que o ano inteiro a gente teve preços superiores, agora o preço está aí uns 3,5% abaixo já do que foi no ano passado. Tá. Então isso é um sentido alarmante. Mas agora a gente está tendo o plantio da soja e muito produtor está focado nessa parte de plantar. Tá. E quem não negociou ainda também vai estar esperando agora, principalmente para negociar entre novembro e dezembro, quando normalmente você tem uma leve subida nos preços por uma questão inclusive sazonal. Perfeito. Que é o fim da colheita da safra americana, né? Então já vai aliviando um pouco esse mercado. Já dá uma, vamos dizer assim, uma previsibilidade um pouco maior. Para quem tomou a decisão exatamente. Antes, aguarda um pouquinho. E esse ano a gente vai ter uma safra americana que vai encerrar agora com 116 milhões de toneladas, o que é um nível recorde para o país, que já vem batendo níveis recordes seguidos, né? Certo. E o Brasil também, se der tudo certo, né? Se o clima ajudar, se a gente tiver tudo, a gente vai chegar, finalmente vai ultrapassar 100 milhões de toneladas, que todo ano a gente espera ultrapassar, né? Romper aí essa barreira. Exatamente. E no milho? O milho também agora ele ainda está em patamares bem superiores ao do ano passado, né? Pelo menos uns 30, 35% acima do ano passado. Porém, a gente já viu uma pressão de baixa. Agora o milho está sendo negociado a R$40 a saca, já tendo passado 50, né? No metade do ano. Isso daí dá um certo alívio aí para as indústrias de proteína animal. Exatamente. Né? As indústrias de proteína animal tiveram uma elevação de custo, na verdade, muito alta esse ano. Agora a gente já pode ver uma queda, principalmente favorecido por essa pressão menor dos grãos, né? Que aí entre o milho, até um pouco o trigo, que teve essa falta, né, no começo do ano. Agora essa safra, a gente já tem uma expectativa de que a produtividade do milho venha a ser melhor do que o ano passado, que foi péssima, né? Certo. Inclusive foi péssima para o produtor, porque tinha o preço alto, mas ele não tinha o grão muitas vezes, né? Não tinha o cereal. Teve um descasamento muito grande. Já teve, né? Um descasamento, então pro frango, principalmente pro frango, que o milho é um insumo. É o principal insumo. A gente vê agora uma subida nos preços e uma queda nos custos, então isso vai dar uma recuperação nas margens dos frigoríficos. Tá. E o mesmo pode ser comum para o boi gordo e para a produção de suínos, né, que também sofrem principalmente com isso, tá. Principalmente agora nesse período de segundo ciclo de confinamento, no caso do boi gordo. Né? E nesse espiral aí, enfim, de redução aí do valor, do preço do principal insumo das proteínas animais, o que dá para a gente poder dizer, ou se dá para dizer algo em relação ao consumidor, por exemplo, ao preço final ao consumidor? Não, o preço do consumidor ele não depende só do custo, né? Ele depende principalmente de uma questão da demanda. E agora em 2017, a tendência é, se a gente tiver uma recuperação na economia, isso daí pode voltar a favorecer a demanda por carnes, e você pode... Eu estimo que o preço ele ainda continua se mantendo em alto, tanto no frango quanto no boi gordo, com essa recuperação. Até porque o frigorífico, ele tá com uma, principalmente no boi gordo, ele está ainda com a margem reduzida, né? Então, tipo, essa elevação nos custos, no preço do boi gordo, deve vir principalmente para o pecuarista. Entendi. Bom, o que falta a gente falar? Algodão,
dos grãos aí, a fibra importante, a gente não falou. É, o algodão, ele vem ainda se mantendo em patamares elevados, agora sendo negociado por volta de 250 centavos a libra peso, né? Numa tendência agora que a gente viu o seguinte: primeiro, o petróleo ele voltou a se recuperar. Tá. Isso pode ser favorável para o consumo de algodão no mercado internacional. A gente, desde o começo do ano, a gente vai vendo o petróleo se recuperando. A gente teve um acordo agora com os países da OPEP, tentando buscar congelar a produção, ou seja, o preço do petróleo deve se manter nesse patamar superior a 50 dólares o barril agora, pelo menos pelos próximos meses, né? Até o final do ano, minha expectativa. Então isso pode voltar a favorecer o consumo de fibra no mercado internacional. Certo, mas o recuo do preço do petróleo, ele... Aumentou. Ah, sim, aí acaba obviamente favorecendo a fibra natural, sim, em detrimento da fibra sintética. Exatamente, em janeiro a gente observava o preço do petróleo batendo 37 dólares o barril, agora a gente já tem preço do petróleo chegando a 50, 52, pegando o Brent como referência. Perfeito. Né? Então isso favoreceria o consumo de fibra sintética. A outra questão é que a gente ainda tem uma oferta de algodão no Brasil mais reduzida, principalmente por essas quedas na área plantada que a gente observou durante todo esse tempo. O que mantém ainda uma preocupação são os estoques elevados internacionais que beiram 80% do consumo, né? Se a gente fizesse uma relação estoque e consumo, a gente chegaria numa relação de 80%. Perfeito. Bom, para a gente fechar aí, laranja e café? Então, laranja até o preço disparou, né? Já permanece aquela tendência permanece que a gente já falou desde o começo do ano. Exatamente, né? Permanece a tendência. A gente já tem preço da caixa de laranja de 40,8, né? Na árvore em R$33 a caixa, né? Então... se a gente pegar aqui, um ano atrás estava 12, 13, sim, 14, não. A gente quase dobrou. É, a gente dobrou o preço, né, da laranja, e isso para o produtor é muito bom. E a gente teve aqui essa questão da queda na produção da Flórida, que ainda persiste, né? E também no próprio Brasil, porque apesar de agora a gente estar tendo uma florada, que uma expectativa até melhor por causa dessas chuvas, esse ano está com uma chuva mais regular. A gente, ainda assim, a área plantada de laranja, ela ainda não se sustenta. Tá. Pela própria incerteza que o produtor tem em fazer um pomar novo, sim, em aumentar os pomares. Foram muitos anos aí de um cenário mais restritivo. Exatamente. A gente tem um momento também que a rentabilidade da cana-de-açúcar, principalmente com essa elevação dos preços do etanol e do próprio açúcar, muito bons. Então, para o produtor ainda... Sim. Mantém uma área, trocar a certeza por uma incerteza. Não, né? Vai fazer uma reconversão ao que ele tinha. Exatamente. Antes, né? E do café? Bom, o café a gente tem agora muita incerteza com relação a essa safra de 17, 18, né? Principalmente porque a gente teve uma florada um pouco antecipada, teve muita flor que caiu no chão, né? Então a gente está com uma preocupação muito grande com relação a de como vai ser essa nova produtividade dessa nova safra. Isso tem impressionado principalmente no mercado internacional e no mercado nacional, agora com o café já passando os 545, chegando a 540, R$543 aí a saca, né, de 60 quilos. Então, eu acho agora o café ele deu uma recuperada. A gente teve um ano em que o café, principalmente a produção de robusta no Espírito Santo e em Rondônia, é muito baixo. Tá. Então isso também aumentou agora o consumo do arábica para os blends. Então o café também vem vindo agora numa nova tendência de alta. Perfeito, meu caro. Bom, quero agradecer mais uma vez a sua participação aqui, já é da casa, mais que especial. E daqui uns 15 dias você está de volta aí, né? Perfeito. Justamente com o novo relatório da Parallax. Tá bom. Bom, e com a entrevista aqui do nosso colunista, mais que especial, Fábio Halston, da Parallax Consultoria, encerramos esta edição do Agropapo, Agropapo Talk Show do Novo Agronegócio, aqui na UTV, a TV da internet, justamente com esse propósito, um objetivo, justamente trazendo conteúdo de uma maneira direta, de uma maneira cristalina e didática para você que tem interesse no agronegócio e para você que vive o dia a dia do agronegócio. Bom, o Agropapo ele tem produção e direção e apresentação de Ronaldo Luiz
e a direção jornalística da Altivia, do jornalista Alberto Luquete. Agropapo, seu talk show, um novo agronegócio aqui na Altivia TV da internet. Encerra esta edição, voltamos na próxima. Um abraço e tchau, tchau.